Tô chegando no fundilho aí. Tô no fundo, tô no Melhor fundo. saco, eu acho. Flash da Bea. Leva mid, leva mid. Slow, slow. Ai. Leva mid. Eu puxo. Tá, duvido, duvido. Ai. O tiro passou reto aqui. Mas vocês matam. Não! Oxi! Oh, minha ult foi errada. Oh, oh! Bugaram meu jogo, velho. A ult era pra ir no réu, foi lá embaixo da torre, pô. Meu Deus, o que eu fiz? Pô, vou ter que fazer quarta cura pro segurança, não tô botando fé, não. O que eu fiz aqui, velho?